pessoal. Hoje fazendo a minha versão de macarrão com queijo. Muito mais prática que as outras, né? Por quê? Porque eu não faço com molho branco, tá? Eu faço um pouquinho mais leve essa receita e um pouquinho mais rápido. Então vamos lá, é receita hoje na panela, né? Pessoal, primeiramente vamos adicionar o leite, né? Vamos colocar o nosso cheddar, tá? Colocou o cheddar. Eu não vou colocar manteiga porque acho que vai ficar muito gorduroso, tá? A receita americana vai manteiga, mas eu acho que fica muito carregado. Se quiser pôr um pouquinho de manteiga, beleza. Então vamos esperar esquentar esse leite para derreter esse cheddar. Olha lá, o queijo cheddar ele tem muita gordura, né? Você pode ver como ele começa a derreter rapidinho, ó. Olha lá, pessoal, nosso molho de cheddar já está pronto, né? Confere o sal, vê se precisa mais de sal. Eu, para mim, não precisa. Coloco um pouquinho de pimenta do reino, tá? Sempre fica bom. Um pouquinho só para dar um gosto. Desliga o fogo e coloca o macarrão já cozido, tá? E dá uma boa mexida. Vai incorporar esse molho. Feito isso, se você quiser, a gente pode comer ele assim, tá? Mas a gente vai gratinar no forno com um pouco de parmesão. Então, pega um refratário, do jeito que eu peguei aqui, ó. Coloca esse macarrão aqui. Olha que maravilha, ó. E vamos polvilhar um parmesão aí para gratinar, tá? Por isso que eu não coloquei sal, pessoal. O parmesão já vai ter sal, né? Põe a gosto, tá? Já pode comer até assim se quiser, mas a gente vai levar no forno para gratinar o tempo que você achar conveniente, que tiver douradinho em cima, tá bom? Vamos lá? E aqui está nosso macarrão com queijo, pessoal. Eu não deixei ele muito no forno, tá? Mas se você quiser, você pode deixar mais, vai do gosto para ficar com aquela crostazinha. Eu gosto assim, não muito queimado. E ó, você pode ver, ó, embaixo ele fica também bem chutinho. E é o prato de hoje aí, ó. Olha o cheiro. Beleza? Vocês viram como é prático. Por que que eu não faço molho branco? O molho branco ele vai farinha e vai mais manteiga. Eu acho que fica muito mais carregado. A mistura. O cheddar já tem bastante gordura. Ele vai dar uma cremosidade legal também, tá? E outra dica que eu coloco aí. No vídeo eu polvilhei o parmesão por cima. Então ficou equilibrado de queijo, tá? O sabor de queijo, quer dizer. Você pode botar um pouquinho mais de sal, tudo. Eu fiz daquele jeito. Mas tem uma dica mais legalzinha ainda. Pega, na hora que for misturar o molho e o macarrão, mistura o parmesão também. Fica... O gosto potencializa de queijo aí, fica bem forte, fica bem legal. Mas pra quem não gosta, faz levezinho. Beleza? Então, até a próxima. Fui!